Oi, meu nome é Miriam. Miriam, o que você está achando da virada digital aqui em Paraty? Ah, é um projeto novo, né? Tá aqui em Paraty. É um projeto para trazer um pouco de tecnologia para nossa cidade, né? Para a gente conhecer algumas coisas. Mas eu acho um projeto bem maneiro, bem legal, para mostrar para as futuras gerações, para as mais antigas também, que esse caminho que a tecnologia traz para cada um, um caminho de novidades, pode melhorar bastante no desenvolvimento escolar, no desenvolvimento urbano mesmo. Eu tô achando um projeto bem legal. Eu acho que está sendo muito importante para a cidade, como uma cidade turística, vai trazer mais turismo, sem contar as novidades que vocês trouxeram, que muitas pessoas não viram, como a impressora 3D, que é muito legal.